Lauro de Freitas é conhecida principalmente por suas belas praias, que neste período de festas de fim de ano e verão costumam ficar lotadas. Pensando em manter a ordem pública da cidade, a Secretaria de Trânsito, Transporte e Ordem Pública preparou uma operação especial de verão. Desde o dia 1º de dezembro, nós estamos desenvolvendo a Operação Verão nas praias de Buraquinho, Vilas e Pitanga. Temos sido acionados com relação a estacionamentos locais proibidos, temos agido, temos realizado a fiscalização, a apreensão desses veículos, a retirada de circulação, a remoção desses veículos. E não estamos permitindo que os ônibus que vêm trazer as pessoas para se divertir em nossas praias permaneçam nas localidades onde o estacionamento separa veículos de passeio. Esses ônibus desembarcam os seus passageiros e deslocam para pontos específicos fora do circuito da praia, onde depois vem buscar no horário marcado as pessoas que vêm curtir aqui o verão, as praias, as nossas belas praias. Então a operação já está em andamento, junto com a Polícia Militar, uma parceira de primeira hora, junto com a CESP, trabalhando na questão da limpeza urbana, junto com a Guarda Municipal, que tem sido também uma parceira de primeira hora, enfim, todo o aparato público trabalhando para dar uma melhor qualidade de vida no lazer das pessoas e na vida dos moradores dessa área.